and bad mistakes. I've made a few. I've had my share. Presidente do Sindigêneros aqui, prestigiando esse grande evento. E também, presidente, o segredo aqui desse grande sucesso, mais uma vez, um ano complicado e a Águias vai na contramão. Ah, o segredo, assim, ó, é ter esses amigos próximos a nós, Sindigêneros, Fecomércio, todas as entidades querendo o melhor para todos. Então, fim do ano está aí, boas vendas, o consumidor está otimista e os supermercados estão preparados para atender a todos. Sindigêneros aqui recebendo elogio de público e prestigiando esse grande, mais uma vez, meu presidente. Como sempre, sempre ao lado do presidente Longo, nós estamos fazendo a defesa do segmento. Então isso é importante, é como ele disse, é negociar, boas vendas e feliz festa. Aqui, ó, meu Francisco, o Sindigêneros sempre é o irmão gêmeo da Águias. Sim, nós não podemos nos dissociar, nós convivemos juntos. Então, um defende o outro e nós defendemos o segmento. É isso aí. Agora, presidente, que evento, presidente. Eu estou emocionado aqui, eu estou mais emocionado que o senhor, presidente. Ah, mas isso é o reflexo da barriga no balcão, o reflexo da resposta do consumidor que elegeu essas marcas, essas empresas e essas personalidades. Então, todo dia novos desafios. É mais uma obrigação que a gente tem em retribuir. O presidente Longo é uma liderança que serve de modelo para todos, né? Com certeza, não tenha dúvida disso. É a nossa esperança nacional. É verdade. Então tá aí. Olha só, a palavra do Sindigêneros, hein? É isso aí. Aqui, ó, o universo está escutando, hein? É nacional, porque Bento é a capital nacional do vinho. Parabéns, um abraço. Obrigado. Obrigado.